Um gerente de projetos está planejando a construção de uma nova biblioteca pública. A comunidade e os stakeholders do projeto estão tendo dificuldade em concordar com as principais características a serem incluídas no design final. O que o gerente do projeto deve fazer? Então, o meu problema aqui é que está havendo dificuldade, né? Dos stakeholders e a comunidade em concordar com as principais características a serem incluídas no design final. A gente tem como opção, letra A, facilitar um workshop para coletar contribuições de todos os stakeholders. Letra B, definir a diferença entre características essenciais e não essenciais. Letra C, envolver um consultor de design para mediar a discussão entre os stakeholders. Ou letra D, Identificar a causa raiz da incapacidade dos stakeholders em concordar com o escopo do projeto. Será que o problema é porque eu não fiz um workshop? Será que um problema é porque a gente não está tendo clareza entre as características essenciais e não essenciais? Será que o problema é que não há uma pessoa capacitada para mediar? A discussão entre os stakeholders, o fato, gente, é que eu, como gerente de projetos, pelo que tá sendo dito aqui no enunciado, eu não sei. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é entender que problema é esse. Por que será que esses caras estão tendo dificuldade em concordar? Né? Será que é um ponto específico? Né? É uma biblioteca. Será que o problema é de repente é um aspecto tecnológico? Que tem gente que concorda, tem gente que não concorda, tem que ter computador, não tem que ter computador, tem que ter muito, tem que ter pouco, tem que ser silencioso. Será que é porque as pessoas não, é, que deveriam ser envolvidas não estão sendo envolvidas? Será que está vindo muita gente nada a ver participar da discussão? Gente que não está agregando tanto. O fato é que eu não sei qual é o problema. E por não saber qual é o problema. A melhor resposta é a letra D. Identificar a causa raiz da incapacidade dos stakeholders em concordar com o escopo do projeto. Quando eu digo incapacidade, a gente não está diminuindo ninguém, não. Aqui, essa frase poderia ser reescrita: é identificar a causa raiz do motivo pelo qual não está havendo concordância. Esse é o fato. Porque a partir dessa causa raiz, a gente consegue direcionar qual que é o melhor, a melhor solução. Isso, Essa questão, gente, é uma questão relativamente difícil porque ela acaba confundindo, ela, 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 ela tende a confundir. É, é, mas ela tem uma coisa que a gente comenta sempre que é importante vocês é, é, perceberem que é o tal do PMIismo. O que, que é o PMIismo? É, são jeitos de pensar do PMI que se repetem em muitas questões. Não é que eles se repetem em todas as questões. Mas existe um PMIismo que é o seguinte: você nunca deve tomar uma atitude sem saber direito qual é o problema que você está tendo. Né? E é basicamente isso. Eu posso tomar três medidas distintas, workshop, consultor, é, características essenciais e não essenciais, mas eu não sei onde está o problema. Então, o primeiro passo é identificar o problema e isso se repete né, em, em várias outras questões que vocês vão se deparar por aí. Por isso que é aquilo que eu falei, é importante assistir né, outras pessoas resolvendo, porque não é só o resultado dessa questão. Né? São coisas que vocês podem aproveitar também para outras questões. Se você gostou desse vídeo, é porque você tem interesse em gerenciamento de projetos, na certificação PMP ou na certificação CAPM, e é bem provável que você queira saber mais a respeito do meu curso preparatório para essas duas certificações, que é um curso completo, campeão de aprovação, duvido que você encontre outro curso Tão bom, tão completo, tão efetivo, tão gostoso de assistir, tão didático quanto o meu nesse Brasil inteiro aí, ou em qualquer outro país de língua portuguesa, eu sou capaz de afirmar que nós temos é, o melhor curso na língua portuguesa para preparação. E eu vou deixar para você o link desse curso aqui na descrição, né, do post associado a esse vídeo. Vai lá na descrição, clica lá, você vai entender exatamente como a gente trabalha e vai poder deixar o seu contato na lista de espera. Assim que a gente tiver novas vagas, a gente entra em contato. Com você. Grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.